E a manhã da Fazenda 15 começou com treta entre os aliados Kali, Lucas e Jaqueline. Lucas e Kali tiveram uma discussão bastante acalorada aí depois que a cantora de forró ouviu que Lucas estava passando aí conversas dela para o outro grupo e Kali acabou não gostando aí desta atitude. Em certo momento tenso aí da discussão, ela acabou quebrando um prato aí na pia, deixando o Tomzão, que estava ali por perto, preocupado com a peoa. Ele chegou próximo aí a Kali para tentar acalmá-la e pediu para Lucas aí tentar apaziguar a situação. Jaqueline, que estava por ali, também não gostou da atitude de Kali e se exaltasse e está querendo romper a amizade com a cantora. Deixa aqui abaixo nos comentários o que vocês acharam aí deste rompimento de amizade entre Lucas, Kali e Jaqueline. E se você gostou do vídeo, já vai deixando aquele like, se inscreva e também ative o sino das notificações, que daqui a pouco tem mais vídeos de A Fazenda e tudo que está rolando lá na sede para vocês. Fiquem ligados que daqui a pouco tem mais vídeos aqui no canal. E deixa aqui nos comentários para quem está sendo sua torcida depois que Raquel Sherazade foi a eliminada do programa.